Olá pessoal, mais um Sampre aqui para vocês no Contact, né? Aqui é no Contact 5.6.6. Bom, aqui dessa vez é um baixo Tajima e nós vamos terminar de samplear e nós vamos estar colocando aqui alguma coisa. Tirar isso aqui. Aqui eu vou voltar para instrumento de novo. E nós vamos estar pegando a imagem, pessoal. Então nós vamos terminar de colocar aqui. É um Tajima Close. Eu venho aqui em Split Editor, né? Eu vou pegar um comando aqui, pessoal. Aqui. Isso aqui. Vou estar colocando aqui em 300 essa imagem aqui. Aplicar. Aqui é o tamanho da imagem, pessoal, né? Vamos ver como ficou. Vamos abrir. Aqui está. Bom, eu coloquei dessa cor aqui, pessoal. O mais importante é o som, né? E ele é Tajima, a sonorização dele aqui. Esse baixo é bom porque ele tem uma sonorização murcho, ó. Mais o volume aqui. Então vocês não estão vendo eu tocar nada aqui em ação, mas quando vocês gravarem, vocês vão ver a qualidade, o peso que tem esse contrabaixo e a mixagem que vocês vão fazer, né, também. Vou deixar um link na descrição desse aqui. Também para vocês aí baixarem, fazer download, né? Então, até a próxima.